Ô, tia, Oi. eu fiz uma baderna aqui. Achou, Caleb? Achei, mas eu fiz uma baderna. Então, vamos lá. Pode fazer o cabeçalho aí na atividade avaliativa de português. Não. Ai. Mas aconteceu. Quem já achou a provinha de português, pode ir fazendo o cabeçalho. Vamos lá. Tchau. Oi, Sofia. Aqui vai chover. Aqui também. A gente ficou uma semana sem chuva, né? Semana passada fez um calor. Agora a chuvinha voltou, graças a Deus. Tia, essa daqui? Deixa eu ver, amor. Não, amor, essa daqui, ó. Atividade avaliativa de português. Tá escrito aqui embaixo do cabeçalho. E tem frases na primeira página dela, ó. Atividade avaliativa de português. Tá escrito embaixo do cabeçalho. Ok, Sofia, eu já vou explicar o exercício. Tia, mostra de novo, por favor. Aqui, Isadora. Atividade avaliativa português. Embaixo do cabeçalho vai estar escrito. Anitta, não tira, por favor. Achou, João? Tia. Sim. Okay. Oi, Caleb. Quem que faz a resposta? Caleb, você vai esperar a professora explicar o exercício. Os colegas estão achando a prova, estão terminando o cabeçalho. É só explicar que eu vou, é só esperar que eu vou explicar a todos. Professora? Ô, tia. Eu já terminei de fazer o cabeçalho. Tá bom, GG. Fala, Isabela. Nossa, parece, tia. Isso. Pera aí, põe mais um pouquinho pertinho. Deixa eu só conferir. É? Isso, essa mesmo. Atividade avaliativa de português. Pode fazer o cabeçalho. É que eu fiz errado, tia. Eu fiz errado. É porque eu tava fazendo a capa. Não, mas os meninos já fizeram a capa também. Aí depois da capinha é essa daqui, ó. Tá bom? Tá certinho? Vamos lá. Oi, Ana Louise. Oi? É essa? Não, Isadora. Ainda não é essa, amor. E essa? Essa sim, Fernanda. Essa mesmo. Isadora, olha aqui, amor. Embaixo do cabeçalho está escrito bem aqui, ó. Atividade avaliativa português. Procura aí para mim. Oi, Ana Luísa. A folha bem aí na tela, que eu tô caçando. Tá, vou aumentar aqui a telinha, ó. Ô, tia, volta lá. Isadora, achou? Só um minutinho, Isabela. Isadora, achou? Ó. Achou, professora. Tá bom, amor. Eu já vou voltar para a telinha do cabeçalho. Só um minutinho. Aqui, Isadora. Oi, Aninha. Ô, tia. Tá bom, amor. Ô, tia. Vou colocar aqui o cabeçalho. Oi, Caleb.
Teu livro não era para estar feita a tarefa? Oi? Teu livro não era para estar feito a tarefa? Esse não é livro, é atividade de folha. É, que é essa? Folha. Não, a folha é diferente. Oi, oi, Isadora. Não, amor, não é. Olha só. Tia, tá achando? Dá uma olhadinha com atenção que você vai achar, amor. Pede para alguém te ajudar. Matiano, mas não tem ninguém aqui. Então vai olhando aí, ó. Que tiver escrito aqui, atividade avaliativa de português. E os exercícios, ó, forem de frases, é essa folha. Procura aí mais um pouquinho que você vai encontrar. Oi, Sofia Vieira. É, eu já terminei o cabeçalho. Ótimo. Essa frase tá certa, ó. É, o mundo precisa de paz. Isso, eu vou fazer com vocês. Só mais um minutinho que eu vou explicar as frases, tá? Certinho. Tá. Oi, Pedro. Eu tenho uma novidade para te contar, sabe o que é? Hoje eu vou montar a minha árvore de Natal. Que legal! Aqui em casa, quando eu terminar minhas tarefas já... Ô, tia, hoje vai ficar uma tarefinha pra casa? Acredito que não. Acho que a gente vai conseguir fazer todas. Ô, tia, eu já vou fazer logo. Tá, eu tô só esperando mais a Isadora achar dela pra gente ir pro exercício número 1, tá? Caleb? Ô, tia. Oi. Eu tô na B. Tá bom. Agora eu vou explicar o exercício. Só mais um minuto que eu vou explicar para todos. Tia, mas tem uns tracinhos aqui, mas eu vou deixar para fazer com você uns tracinhos aqui, tá? Tudo bem, vamos esperar então. Vamos fazer comigo o número 1, então. Vamos lá. Nós vamos trabalhar a família da letra Z, de zebra, depois de vogais, que é a família do as, as, is, os, us. Tem algumas palavrinhas aí para vocês preencherem com essas sílabas, de acordo com cada frase. Como que a gente vai saber qual que usa? Vai depender de como que está a frase. Então, eu vou perguntar para vocês me responderem. Olha só, letra A. O mundo precisa de... Qual que é o certo para mim usar? Paz, paz. Pés, pis, pós, pus. Paz. Precisa de... Paz. Paz. Então, no tracinho pequeno, vocês vão colocar o A e o Z. As. E embaixo, copiar a frase toda. Embaixo vai colocar o A e o Z e depois aqui copiar a frase toda. Ô, tia. Oi. Essa frase é o O, é o... Essas letras aí, não é? Sim. A frase toda aqui, ó. Você vai passar ela essa daqui que já tá escrita, né? Sim, isso mesmo. Eu já fiz ela. Então, vamos responder para mim. Pode só parar um pouquinho aí a escrita e só responder para mim aqui, ó. Roberta acendeu a las, les, lis, los, luz. Luz. Roberta luz. Acendeu a luz. Então vai completar com a letra U e a letra Z. U, Z, us. Bom dia. Oi, amor. É, qual que foi a primeira palavrinha da letra A? Paz. Paz? Paz. A primeira palavrinha que ficou paz. E a segunda, da letra B, luz. Obrigado.
Vamos descobrir agora a palavrinha da letra não, C. Não. Letra C. Lucas comeu feijão com arroz, arroz. Vocês vão completar com o O e o Z. Os. Pronto. Ó, ficou não, assim. Paz, luz, arroz. Compra assim. Pois adora. Tem que escrever, Giovana. Ai, eu tô escrevendo. Vamos lá, Isadora, olha só. Beijo, é, tá? Só um minutinho. Aqui você vai completar, Isadora, aqui, amor, vamos lá. Aqui você vai colocar os, o U e o Z, para formar a palavrinha luz. U e o Z? Isso. Quer dizer, peraí, eu confundi, amor. Essa aí é na letra B. Na letra A é o A e o Z, que é paz. Desculpa. Ô, tia. Só um minutinho, Caleb. Letra B, Isadora, no tracinho pequenininho aqui, ó. Agora sim é o U e o Z. Luz. Vai colocar o U e o Z. Colocou? Sim. E na letra C, que é onde a gente parou... Você vai colocar o O e o Z para formar arroz. Qual? O O e o Z? Isso. Vamos continuar então aqui. Me ajudem na letra D agora. Ó. O aluno fez a sua tarefa com rapidez. Rapidez. Coloca o E e o Z aqui, ó, para formar a palavra rapidez. Jogar o E e o Z. O E e o Z. Só um minutinho que eu vou só fechar a janela ali da minha sala que começou a chover, tá bom? Já volto. Mas acho que agora vai dar uma chuva, né? Matheus, já começou a falar isso. Voltei. Mami, já começou a falar isso do Matheus. Vamos na letrinha E? Olha só. É um passarinho que tem essa família. Chama perdiz. Qual que é a ave que tem essa família? Perdiz. Então aqui, a perdiz é uma ave. Vocês vão colocar o I de índio e o Z. Is. Perdiz. Não, é um Z. E agora, que vocês já completaram com as sílabas, aqui embaixo a gente vai copiar as frases completas. Tá bom? Ô, tia. É só copiar a frase completa aqui na linha de baixo. Ô, tia. Fala, Caleb. Eu já terminei. Tá bom. Já copiou as frases? Já terminei. Já copiei, foi tudo. Deixa eu ver, amor. Aqui, ó. Peraí, tia. Eu já tinha mudado aqui. Ok. Capricha na letra. Diminui um pouquinho sua letra, Caleb. Tá bom? Oi, Maria Isabelle. Tá? Eu tô na letra C, copiando. Então tá bom, amor, tranquilo. Tá. Ô, tia. Oi. Você tem como colocar na folha 2? Agora você precisa esperar os colegas. As frases vão ficar assim, ó. O mundo precisa de paz. Roberta acendeu a luz. Lucas comeu feijão com arroz. O aluno fez a tarefa com rapidez. A perdiz é uma ave. Então, terminem de copiar todas as frases com muito capricho. Letra bonita. Ô, tia.
Oi, gatinha. Você acredita que aqui tá chovendo? Acredito. Aqui também. Chuvinha mais boa. Ô, tia, deixa eu te falar uma coisa. Você falou assim, ó. É, capricho. Não, você falou o que mesmo? Na verdade, eu nem lembro mais, Isabela. Eu lembro que eu falei do capricho. Depois eu não lembro. Ah, é? Capricho, cabelo de pico. Capricho o quê? Capricho, cabelo de pico. Não, foi não. Cabelo de pico. Vamos lá, Belinha. Vamos finalizar aí o número 1. Professora. Oi, amor. Eu já terminei a página toda. Tá bom, princesa. Agora espero os colegas para a gente fazer o número 2, tá bom? Tá. Maria Isabel, você quer falar? Sim. Fala, amor. É, eu já tô quase terminando a página toda. Tranquilo, amor. Oi, Sofia, amor, eu não entendi o que você falou, amor. Espera eu. Sim, tô esperando, pode ficar tranquila. Fernandinha, você tinha falado alguma coisa? Que aqui já tá chovendo. Tá chovendo também? Bom demais. Tá. Aqui também, tia. Acabou de chover. Que beleza. Começa agora. Tia, aqui em casa não tá chovendo. Agora vai chover então, Pedro. Não tô. Pra quê? Tia. Oi. Sofia, já terminou. Oi, Sofia. Falta quantas aulas? Falta essa, terminar e mais uma. A gente está na segunda aula. Isabelinha terminou, ok. Ô, tia. Oi. Não é que essa chuva chega, rapaz. Ô, tia. Oi. Deixa eu te falar, eu já terminei. Ah, já falei, né? Sim, agora tia. A gente tá aguardando. Oi, Sofia. Ô, tia. Não tem essas linhas pequenas? Sim. Eu tô... Tia. Eu tô no... No D. Aí eu não sei o que é que vai escrever. Na linha pequena, você vai colocar o E e o Z para completar a palavra rapidez. Falta o só o E e o Z. Oi, tia. Sim, o E e o Z de zebra. Oi, Pedro. Sabe o novo filme que lançou do Bob Esponja? Sim. Sim, mas fica velhinho. Tem umas tintas que parecem dos personagens, olha. A tinta azul e reprende o Shark Boy e o vermelho é a Lava Girl. Ok. Lucas, tá com alguma dúvida, amor? Terminou? Ótimo. Vamos esperar pra gente fazer junto o número 2, tá? A conta tá esperando. Vou completando a chamada aqui, então, ó. Vamos lá. Ô, tia. Oi. Eu queria ser o primeiro da chamada, porque... A chamada é por ordem alfabética, Caleb. Vou começar, tá bom? É por ordem de... É por ordem das letras. Oi, Maria. Eu já terminei. Ótimo, amor. Tá bom. Já vou chegar lá. Vamos lá? Ana Louise... Chamadinha. Presente salsicha e pão de cachorro quente. Davi Ataídes. Ô, tia. Só um minuto, Pedro. Davi Carvalho. Presente
Fernanda. Presente, tia. Giovana. Presente, linda. Isabela. Isabelinha. Isadora. Presente, professora linda. João. Presente. Caleb. Presunto, cachorro quente. Lucas. Presente. Maria Isabelle. Daqui a pouco vai cair meteoro. Maria Isabelle. Presente. Pedro. Presente, tia. Aqui tá chovendo, sabe o quê? Ah. Pedra de gelo. Ixi, então tá forte aí. Meteoro. Vamos continuar. Sofia Moura. Maria. Um minutinho, Maria. Sofia Vieira. Presente. Ok. Fala, Maria Isabelle. Aqui tá chovendo muito forte. É. Aqui também. Ô, tia. É. Vamos para o número 2? Ô, tia. Oi. Não. Olha como tá aqui em casa. Olá. O Ana Luísa tá terminando o número 1. E o Pedro também. Tá bom. Quando vocês terminarem, me avisa, viu? Ô, tia. Ok, gatinhas. Ô, tia. Oi. Eu conto aqui em casa. Chovendo muito, né? Aham. Ô, tia. Ô, tia. Caleb, eu estou te ouvindo, amor. Pode falar. Eu já sei a 2. Então tá. Eu já vou explicar ela, tá? Tá, eu já tô completando ela. Tudo bem. Tia! Oi, Isa. Olha o meu 2 lápis que eu fiz. Que legal. Ô, tia, eu quero ver os 2 lápis dela. Ela recortou de papel. Aqui, ó. Mostra aí, Isadora. Legal. Legal, viu? Vamos lá. Terminei. Ok, amor. Tia, agora você fala. Tá bom, Pedro já tá terminando também. Tia. Oi. Até porque parecia que o teu áudio estava baixo. E eu já terminei. Ótimo, João. Parabéns, amor. Pedro, já finalizou o número 1? Ainda não, tia. Sim. Lucas, sim. Ana Luísa, está terminando?
Sim, professora, eu terminei agora a segunda frase, eu vou para a outra. Você está na terceira frase do número um? Não, eu já estou na última frase. Ah, então tá bom, vamos lá. Tia! Oi! Olha aqui! Ai, o filhotinho de hamster! Tá crescendo? Ô, tia! Oi! Mostra a palavrinha 2, não 3? Leve, os seus colegas ainda não terminaram e eu estou esperando. Pode ficar tranquilo que eu vou chegar lá. É porque eu quero saber a 3. Então você vai esperar, combinado? Terminei, professora. Ótimo. E você, Pedro? Já estou na letra D. Letra D, então vamos lá. Acelera aí. O número 2 é bem tranquilo. Tem uma tabelinha para vocês completarem com as famílias. Então vocês têm aí, ó, a primeira, plá. Aí vocês vão terminar a família. Plé, pli, pló, plu. Aí embaixo tem o tlá com T. Aí tem clá, clé, cli, cló, clu. Clá, clé, cli, cló, clu. Vocês vão apenas completar a tabelinha com as famílias, tá bom? Dos encontros de consoante com a letra L. Tem do PL, TL, CL, BL, FL e o G com E. Tá bem tranquilo. Terminei. Ok, amor. Oi, Aninha. Eu queria perguntar se é para colorir aqui. Pode colorir. Quando terminar, amor, sobrar um tempinho, pode sim, tá bom? Tá bom. Enquanto a gente espera todos concluírem, pode aproveitar para colorir. Tá. Ô, tia. Oi. Só tem até a pó. Não, é porque o plá já tem. Então, você vai fazer só a partir do plé, pli, pló, plu. Plá, plé, pli, pló, plu. O plá já tem. Você vai fazer só a partir do plé, pli, pló, plu. Não precisa repetir o com A. Ô, tia, eu já terminei o número 1. O P e o L, tia? Oi? Só para fazer o P e o L? E o L. Você vai... Caleb, a família é plá, plé, pli, pló, plu. O plá nós já temos, então você vai fazer o que tá faltando. Plé, pli, pló, plu. Lobo. Não precisa repetir a primeira sílaba, só completar as sílabas que faltaram aí da família. Essa tabelinha eu não completei ela porque é bem tranquilo de fazer, só coloquei aqui para vocês visualizarem certinho. Quem terminar as sílabas, aproveita o tempinho de espera para colorir os desenhos com capricho, deixar a provinha bem bonita.
Completem a tabelinha com atenção, deixa bem organizado. Ô, tia. Oi, Isa. Você sabe já quantas horas? São 3h13. Tia, era eu que ia falar. Ah, desculpa, amor. Pensei que você estava me perguntando. Não estava, tia. Foi mal. Tia, olha. Depois do meu lápis, olha o que eu fiz. Fiz um desenho. Um só e uma nuvem. Hoje você tá com tempo, hein, Isadora? Terminou a tabelinha, né? Tia. Então foca na prova primeiro. Depois você vai recortar papel. Foca aí na sua prova. Depois colore os desenhos e faz bem caprichado, tá bom? Tá bom. Oi, Caleb. Ô, tia. É pra fazer esse desenho aí do sol? Pode? Desenho do sol? Ah, que tá aqui no slide, né? Uhum. Não, amor, não precisa. Pode só colorir os desenhos que já estão aqui na tabelinha, bem pequenininho. Não, é porque ainda eu não terminei. Então, quando você terminar, pode colorir. Tá. Tudo tranquilo por aí? Vamos lá. Tia. Oi. Isso aqui do meu lápis está muito apagado. Então, arruma, aponta outro lápis. Aponta? Arruma outro lápis, corrigindo. Então, tava usando outro e aconteceu a mesma coisa? É, então não posso te ajudar, né, amor? Tia. Oi, gatinha. Eu já terminei. Ótimo. Já coloriu os desenhos? Sim, no número 2. Parabéns. Eu já vou explicar o número 3, tá bom? Ô, tia, espera eu. Sim, eu vou esperar todos terminarem. Terminei agora, tia. Professora? Oi, Giovana. Eu também terminei. Ok, amor. Eu não, tia. Tranquilo, pode terminar aí quem ainda não concluiu. Ô, tia. Oi. Ainda tem muita criança fazendo a letra cor, essa primeira letra? Algumas. Ah, é só para eu pintar aqui uns desenhos? Então tá bom. Tia. Oi, Lucas. Eu já tô na terceira. Pode pintar a girafa, o aviãozinho, essa placa que o aviãozinho tem?
Pode. Pode colorir também, Amanda. Tia. Pode colorir, sim. E a plaquinha também? A plaquinha? Que é? Minha pode, aham. Titia. Oi. Que dia que a gente vai fazer as das tintas? Sexta-feira. Que tem aula de reforço? Sim. Só que a gente vai fazer aula de reforço? Vamos sim. Vamos também. A gente vai fazer aula de reforço e da tinta guache? Isso, e de artes. Ô, tia. Oi. É bom a gente fazer nessa hora aí que a gente tem um pouco mais de minuto, né? Sim. Mas dessa daqui a gente tem muito mais. Ô, tia. Já estão terminando a tabelinha do número 2? Ô, tia. Oi. Por que a gente não podia fazer esse horário aí, hein? Que horário? Esse horário aí que de 2 às 4. Esse é o nosso horário de aula. Falta mais 1 minuto para a aula acabar. 2 minutos. 1 minuto, tia. Caleb, 2 minutos. É porque já deu 15 e 20. Tudo bem, no meu relógio falta 2 minutos, tá bom? Eu acho que o seu ainda está atrasado. Tia. Oi, amor. É. A gente, que hora a gente vai fazer o número 3? Agora, hein, amor, quando a gente começar o terceiro link, a gente já vai fazer o número 3, tá? Tá. Ô, tia, eu já terminei o número 2 todinho. Ótimo. Perfeito. Ô, tia. Oi. Que cor é a zebra? Preto com branco. Essa daqui é uma girafa. Não, é uma zebra. Ô, tia, eu terminei o número 2. Terminou, amor? Tá bom. Certinho. Ô, tia. Agora o link do Zoom vai encerrar e a gente vai voltar na terceira aula. Aí eu chamo você para falar, tá bom, Fernandinha? Para o Zoom não te interromper aqui. Beijos. Vamos entrar lá no terceiro link agora.